Speronychus, cujo nome significa garra ocidental. Era um pequeno dinossauro carnívoro raptor que viveu durante o final do período Cretáceo no estágio Campaniano, entre 83,5 e 76,5 milhões de anos atrás. Era um membro da família Dromaeosauridae, que para quem não sabe, são os dinossauros raptores, como o Velociraptor, o Deinonychus e entre outros. Há uma espécie descrita, Speronychus elizabethae. A espécie tipo foi nomeada em homenagem à doutora Elizabeth Nichols do Museu Real de Paleontologia Tyrrell, que a coletou quando era estudante em 1982. É conhecida a partir de fósseis recuperados dos estratos mais baixos da Formação Dinossauro Park de Alberta. Speronychus é conhecido a partir de uma cintura pélvica parcial e garras, coletado pela doutora Elizabeth Nichols. O fóssil permaneceu não descrito, até os paleontólogos Nick Longrish e Phil Curry publicaram sobre ele em 2009. Pequenos ossos do dedo do pé, incluindo garras de foice do pé, na coleção do Museu Real Tyrrell também podem pertencer a Speronychus. A aparência grácil desses ossos do dedo do pé torna improvável que eles pertencessem a um membro da Eudromaeosauria. Apesar do pequeno tamanho, os ossos púbicos estavam fundidos, característica dos dinossauros adultos, indicando que o espécime não representa um juvenil de uma espécie conhecida. Os paleontólogos notaram que um dos ossos se parecia com os ossos do quadril de alguns dinossauros semelhantes a velociraptores escavados na China. Esses dinossauros chineses tinham 2,5 metros de comprimento. Como muitos ossos foram encontrados, os pesquisadores sugerem que Speronychus era uma parte importante do ecossistema no final do período Cretáceo, já que pequenos predadores, como gatos e raposas, são uma parte importante do ecossistema hoje. Os resultados também mostram pela primeira vez que minúsculos dinossauros semelhantes a velociraptores existiam não apenas na China, mas também na América do Norte, e que esses dinossauros continuaram a vagar pela Terra cerca de 45 milhões de anos a mais do que os registros anteriores sugeriam. Embora conhecido apenas a partir de restos parciais, Longrish e Curry estimaram seu comprimento total de 1,5 metro de comprimento e peso em cerca de 1,9 quilo, do tamanho de um gato, tornando-o o menor dinossauro carnívoro conhecido da América do Norte. O Albertonychus era menor, embora provavelmente ele era um insetívoro em vez de um carnívoro. Ele tinha garras afiadas e seus dentes eram afiados como faca. O pequeno predador parecido com um pássaro corria sobre duas pernas fortes e é provável que o Speronychus era muito rápido, inteligente e possuía penas como os outros raptores. Provavelmente caçava perto do solo em pântanos e florestas em busca de pequenos mamíferos, anfíbios, lagartos, aves e dinossauros pequenos. Uma análise filogenética do Speronychus revela que não está intimamente relacionado com os dromaeosaurídeos norte-americanos descritos anteriormente. Em vez disso, Speronychus é um membro do clado Dromaeosauridae Microraptorinae, um grupo que contém o Microraptor de quatro asas do estágio Aptiano do Cretáceo Inferior, e o Sinornithosauro emplumado, ambos do grupo Gerrho do Cretáceo Inferior da China. O Speronychus é o membro mais jovem conhecido desta linhagem e é o primeiro microraptorino conhecido da América do Norte, fornecendo mais evidências de uma afinidade entre as faunas de dinossauros da América do Norte e da Ásia. O estudo das coleções de fósseis do Dinossauro Park e das formações Old Man de Alberta revelou numerosos ossos isolados de pequenos dromaeosaurídeos basais, que são provisoriamente referidos como Speronychus. Microraptorinas são bem conhecidas por seu pequeno tamanho e, em alguns casos, capacidade de voar ou planar. Longrish e Curry concluíram que era improvável que o Speronychus exibisse quatro asas ou comportamento planador como no Microraptor. E especularam que era mais provável que fosse semelhante ao Sinornithosauro, devido à sua maior semelhança em tamanho. No entanto, Speronychus parece mostrar que os microraptorinos não variaram muito em tamanho, permanecendo muito pequenos em relação a outros dromaeosaurídeos ao longo de sua história. Além de estender a gama conhecida de microraptorinas, a descoberta de Speronychus preencheu uma lacuna na ecologia da América do Norte do Cretáceo Superior. Ao contrário dos ambientes mais ou menos contemporâneos na Europa e na Ásia, a América do Norte parecia não ter dinossauros carnívoros muito pequenos.
Nos ecossistemas modernos dominados por mamíferos endotérmicos, as espécies de animais pequenos superam as maiores. Como também se presume que os dinossauros tenham sido endotérmicos, a falta de espécies pequenas e grande número de espécies grandes conhecidas na América do Norte era incomum. Esperonychus ajudou a preencher essa lacuna, especialmente porque, dado o número de restos fragmentários e garras que foram coletadas, representando pelo menos 10 espécimes distintos, em comparação com 30 dos contemporâneos Sauronypholestes e 2 de Dromaeosauro. Parece ter sido muito comum característica do ambiente Dinosauro Park Formation. O próximo menor carnívoro do ambiente foi o mamífero Eodelphis, que pesava apenas 600 gramas. Não parece ter havido qualquer sobreposição entre os menores dinossauros e os maiores mamíferos em ecossistemas como este, o que Longrish e Curry explicaram com a hipótese de que a competição dos dinossauros impediu que os mamíferos crescessem. A visão tradicional, a competição dos mamíferos manteve os dinossauros fiquem menores, ou ambos. O pedúnculo púbico do íleo do Hesperonychus é longo anteroposteriormente e possui uma fossa profunda medialmente, que se estende até a superfície medial do pubis. A face lateral do pedúnculo púbico é convexa, sem vestígios de fossa cupédicos. Os íleos são fortemente inclinados medialmente e podem ter contato um com o outro dorsalmente ao longo da linha média. Diferentemente da situação no Velociraptor, em que os íleos divergem posteriormente e a margem dorsal é invertida lateralmente, a asa posterior dos íleos seria aproximadamente paralela e a lâmina pós-acetabular projeta-se verticalmente. Como nos paravianos basais, a asa posterior do íleo é afilada e curvada ventralmente em vista lateral. Ao longo da borda dorsal da asa posterior, há um tubérculo distinto, uma característica comum do Maniraptor. A prateleira curta projeta-se ventrolateralmente para longe da lâmina posterior do íleo. Medialmente, a plataforma medial da fossa curta é dividida em processos anteriores e posteriores separados, uma condição exclusiva do Hesperonychus.